Bora, bora! Fala bom dia, Marrento. Bom. Tá aí. Começando o dia. Dificuldade ali de manobrar o caminhão, pra tirar o caminhão. Uma hora dessa, né? O pessoal ainda tá dormindo. Mas conseguimos. Nós temos que correr atrás. Atrás de carga. Tá aí. Hoje vai ser um dia abençoado e produtivo. Olha, muita gente aqui ainda. Bora, bora. Aqui para nós ficar. E estamos aqui, ó. Colocamos aqui. E passarinho aqui cantando, coisa mais linda. Ó. É legal? Muito lindo mesmo. Tá aí. O pessoal tudo já esperando já. O Alex. Né? Todo mundo querendo carregar. E o dia começa assim. O escritório do Marrento também, tá? É o escritório dele. Ó, ele fechou uma carga com o Alex e agora ele tá lá olhando no mapa aonde é que é a carga, tá? Pra ele saber certinho a localização. Tá aí, ele já fechou a carga. Passou aqui, pediu a caneta e o papel. Olha lá, ali é o escritório dele também, ó. É assim. Desse modelo. Almoço aqui hoje é cedo. Vai lá. Tá carne assada, um tomatinho, não é né? Nem 10 horas ainda. Não é nem 10 horas, mas a gente falou assim, ó. Pra não correr risco de ficar sem almoço. Não é isso, Pre? Gente, na estrada é desse jeito, tá? Já falei pra vocês. Então, não pode dar bobeira, né, Pre? Porque se chamar... É uma bobeira, fica sem almoço. Tá aí. Bora lá, almoçar. Olha, o pessoal tá esperando, tá? Esperando carregar, não chamou ainda o Marrento. Mas vai chamar, tem bastante caminhão aqui. Já almoçamos, que nem vocês viram. E olha lá, o pessoal ali almoça ali. Ali tem uma comidinha até boa, viu? Muito boa mesmo a comida. E é isso aí. Esse rapaz aqui já vai entrar pra carregar. Tá vendo? É um truque. Tem muitos caminhões aqui hoje, viu? Muitos mesmo. Bom, mas vai ter carga pra todo mundo. Olha, enquanto isso, eu tô aqui acabando essa bolsa aqui, tá? Essa bolsa aqui, gente, tem história, tá? Depois eu vou mostrar ela pra vocês, para que ela ficar prontinha, eu vou mostrar. Tem história. Ela, eu tava fazendo ela faz muito tempo, eu tava fazendo ela. Aí acabou a linha, acabou essa, a linha vermelha, entendeu? Que ela é feita de azul e vermelho, acabou a linha vermelha. Era uma linha barroca. E aí eu não achava e tal, e aí eu deixei ela guardada. Aí depois, quando nós estávamos lá na Rubiné, eu fui em Santa Fé, achei a linha. E aí recomecei os meus trabalhos. E tá ficando muito top mesmo. Eu nunca tinha feito um trabalho desse aqui, mas eu tô gostando do resultado, tá? Daqui a pouco eu mostro pra vocês aí como é que ficou. É isso aí, essa mala aqui. E é assim, e se Deus quiser, já o Marrento já pegou a carga que nem vocês viram. Se Deus quiser, hoje carrega. E se não sair hoje de viagem, que eu acho que hoje não manifesta, aí amanhã sai, tá? E é desse jeitinho. E se inscrevam no canal, curte, compartilhe, deixa aquele like. Vem junto com a gente, acompanhar a gente, nosso dia a dia aqui na estrada. Bora, bora. Olha, meus amigos, acabei, tá? A mala. Bom, pra vocês terem uma ideia, aqui dentro tem 3 travesseiros, tá? Vou colocar as roupas que tá lá na gaveta, vou colocar dentro dela. Só pra vocês terem ideia do tamanho dela. Eu, particularmente, eu gostei. Gostei mesmo. Desse lado aqui tá escrito isso aqui e do outro lado tá escrito isso aqui também, tá? E aí,
que vocês achou dessa mala? Hã? Fala pra mim. Olha aí. Eu adorei, tá? Trabalho aqui de muito tempo mesmo e eu consegui aqui concluir com sucesso. Tá aí. Bora, bora. É isso aí, equipe aqui prontinha, prontinha. Bora, bora. Encheu o baú, né, Marreto? Tá aí. Duas entregas, Marreto? Duas entregas, depois eu falo pra vocês pra onde é que nós vamos. Tá, vamos encher esse baúzinho aqui. Pessoal, algum pessoal já foi carregar, outros estão esperando. E é assim que segue. Olha, tem até mão aqui, viu, pra carregar. Olha que beleza. Tá? Toda a qualidade de caminhão aqui pra carregar. Tá aí. Bora, bora. Tinha caminhão aqui, hein? Eu tô olhandinho pra você. Pode virarzinho aqui, tá bom? Pode virar. Passou já os carros. Estamos entrando? Hoje o sol está bem quente. Olha, tem bastante estoque. Aí. Daqui uns dias não tem espaço para manobrar aqui mais, hein, cara? Tá ficando pequeno aqui o pedaço. Gente, rapidinho os meninos encheram esse baú. Rapidinho, rapidinho, tá? É uma beleza. Essa equipe aqui tá de parabéns, tá aí. Deixando aqui um abração aqui pra eles. Trabalha com afinco. Muito bacana mesmo. Rapidão. Essa mercadoria é boa. Além de ser leve. Né? É rapidão. Tá aí. Vamos esperar agora o manifesto. Bora, bora. Manifesto, né, Preto? É, nota e manifesto. Nota e manifesto documento. Amanhã, documentação para viajar, tem que ter tudo em mãos, né? Só amanhã. Ainda bem que o Alex já avisou cedo hoje, que assim a gente acha um lugar. Tá aí, tá? E saiu muita carga, Preto? Ah, hoje caiu bastante caminhão, né? Tem bastante caminhão, né? Mas vai sair carga para todo mundo, se Deus quiser. Carregou bastante caminhão. Ah, carregou bastante? Já carregou. Tá aí, ó. Estão bons os preços, gente. Tem que trabalhar, trabalhando, produzindo, né, Marreto? Não adianta ficar chorando e lamentando, não. Adianta, Marreto? Não, mas... Se adiantasse, nós ia chorar, né? É. Não vira nada, não. Vira nada, não. Aí. Tem que focar. Gente, falar uma coisa pra vocês, tá? Que eu não falei ainda, né? O pavê ficou muito bom. Muito bom, mas eu e o Marreto acho que
É, muita bolacha para pouco creme, Marreco? Eu acho. Mas ficou gostoso? Ah, mas acaba. Ah. Nós acabamos com ele. Aí, ó. Tá? Mas dá é uma delícia. Pra fazer outro para ver se... É. Mas ficou uma delícia, mas o creme foi pouco para muita, muita bolacha. Mas olha, ficou top. Ficou parecido. Eu acho que tem que deixar o creme também um pouco mais consistente. Mais consistente, Marreco? É, para pegar e pegar. Para pegar e ficar. É. Mas na gostosura, na textura... Ficou bom. Ficou bom, né? Tá aí, gente. Foi a primeira vez que eu fiz, né? E ainda ficou faltando ainda essa textura, mas eu vou perguntar. Já acabou a banana? Olha lá a carinha dele lá. Tá acabando. Tá aí. Bora. É, pegando esse transitão aqui, ó. Podia ter dormido no posto lá perto, mas a gente tem o que fazer aqui na parte de cima. Aqui na várzea. Demos um pulo até aqui. Aí vamos ativar o pernoite no posto ali. O movimento tá intenso, tá? É bem demorado. Mas tá tranquilo. Aí, meus amigos, o pernoite vai ser aqui, ó, no posto Amazonas, tá? Aqui em Várzea. E amanhã o Marreco vai fazer umas coisinhas aqui nos meninos aqui no Ribeiro, na Alta Elétrica, tá? É isso aí. Olha, o Marreco vai ver se o menino aqui faz a barba dele e corta o cabelo, tá? Olha lá, ó. O mais difícil, gente, na estrada é encontrar esses profissionais, viu? É difícil de encontrar esses profissionais. Vocês não sabem o tanto que é difícil. Tá em falta. Tá em falta. Vamos ver, hein? Se o Marreco vai conseguir fazer a barba dele e cortar o cabelo. Olha, eu acho que o Marreco vai conseguir, tá? Ele tá ali, tem um monte de gente ali na fila esperando. Eu acho que agora vai. Tá aí. Aqui no posto Amazonas. Esse menino aqui é o menino que acerta fazer a barba dele. Né? É isso aí. Uma das dificuldades, tá? Uma das dificuldades. Muito pouco barbearia na estrada. Muito pouco. Né? Tá aí. Uma coisa que daria aí pro pessoal investir e ganhar dinheiro, tá? Cortar cabelo aí dos motoristas. A ideia. Uma vanzinha, andar aí de posto em posto, né? Que cortar o cabelo aí dá pra tirar o sustento. Se especializar nessa área, tá? Não é um investimento muito alto e eu acredito que é um negócio, tá? Uma barbearia móvel e nas fábricas, nos lugares onde os caminhoneiros estão e fazer a barba dos caminhoneiros e cortar os cabelos dos caminhoneiros. Aí, a dica, de graça. Bora. Eu sou um homem muito temente a Deus, eu sou um leitor da Bíblia. Vejo que eu pratico que porra, como caiu. Começa assim, o dia começa assim, tá? Fala bom dia, Marreco. Bom. Tô aqui, ó, Marrentinho de cabelo encurtado, barbinha feita na régua. E vamos começar o dia aqui. Hoje aqui tá fresquinho, tá uma nebrinha. E vamos coar o café. Tá aqui, ó. Esse aqui é um corno a gás. Vamos coar café. Daí fica muito tempo. Daí. Pra casa, a gente gosta de ficar na entrada, então olha, tem que ter. Tá aí. Do outro lado tem mais uma cesta pra passar. Aí chegou o amigo aqui, ó. Legal. Bom dia. Bom dia, tudo bem, senhor? Interior de São Paulo. Isso é o que?
puxo pra ideia, né? Depois eu venho pra cá, eu vou tentar ver a minha. Qual o cafezinho? Esse dia aqui só começa com café pro Marrento. Tá aí. Tá? Daqui a pouco os meninos vão vir fazer o serviço aqui pra nós. As meninas aqui do Ribeiro. Tá aí. E assim a gente começa o dia. Bora, bora. Olha, os meninos aqui do Ribeiro aqui estão arrumando aqui o painel. As luzes estavam apagadas. Estavam queimadas? Sim. E agora eles estão trocando. Tá aí. Ficar top, top. É isso aí, meus amigos. Cuidando aqui, né, do Apolo. Eu vi lá hoje o comentário dos amigos, tá com a luz queimada, tá? Sim, mas o Marrento trocou, tá? Antes da gente sair lá de Guajará, o Marrento trocou a luz. Não pode passar lá na PRF sem a luz, não. Eu tinha visto lá a hora que eu fui fazer as manobras lá pra ele, e eu falei pra ele e ele trocou. Beleza? E nós estamos aqui cuidando das coisas. O painel também tinha queimado. Né, as luzinhas lá de dentro, aí o Marrento tá trocando, porque é importante, tá? O painel você tem, se você tá viajando à noite, você não consegue ver como que tá a temperatura do óleo, todas as coisas estão ali, então tem que tá ligado, beleza? É isso aí, e estamos aqui no posto Amazonas aqui ainda, né? Para depois nós seguir a nossa viagem. Bacana, joia. Tá aqui, hoje a gente tá cuidando desse menino aqui, desse Apolo, vamos parar aqui agora um pouquinho aqui nos meninos aqui, tá? A luzinha aí dá pra ver muito bem à noite, né, Pedro? Ele arrumou, eu vi ele arrumando, acendendo aí tudo. Tudo top, tá aí. Tem que cuidar aqui do Apolo. Olha, aquela borracha ali, ó, descolou. Aí o Marrento vai, tá pedindo aqui pros meninos aqui, vai. Tá, vai pedir aqui pros meninos pra colar, ó. A borracha que fica ali encostada ali pra porta encostar nela. Tá fazendo isso aqui, ó. Tá aí. Vamos cuidar dessa porta. Bora. Olha, estão pondo a mesma borracha, tá? Eles vai ver se cola ali, ó. Essa borracha nova aqui, eu vi o preço ali, é 180. Aí eles falaram que se tiver jeito de colar ela, essa aqui, porque ela só descolou, tá? Ela não estragou. Aí eles vão colar ela aqui no Apolo de novo. Tá aí. Você já colou assim, deu certo? Já. Ah, tá. Essa cola é aquela cola de sapateiro, meninos? Isso. Eita.
nada, né? Olha, colocamos também, tá? O limpador novo, o Marrento também colocou. Tá aí. Top. Tá aí, hein, Apolo? Tá bonito. E agora nós estamos por cá, tá? Aqui no menino aqui que mexe com ar. Aqui, ó. Ele vai trocar aquela válvula ali, ó. Como que chama essa válvula, você sabe? Distribuidora. Tá aí, o Marrento vai trocar ela, porque o Marrento tá achando que tá com pouco ar e ela deve estar com defeito. Tá? Então agora aqui a gente tá aqui. Estamos aqui no posto ainda, aqui no posto Amazonas. Aqui no... na elétrica aqui do MacGyver. Tá? É isso aí, meus amigos. Entre uma viagem e outra, né? A gente vai aqui arrumando aqui o Apolo, as coisinhas, dando a manutenção nas coisinhas que ele precisa. Tá? Muito bacana mesmo. E aqui nesse posto, aqui no posto Amazonas, tem de tudo aqui em Várzea, viu? De tudo, de tudo. E vocês devem estar perguntando, mas e a placa solar, dona Ana? Olha, a placa solar tá aqui ainda, nós não colocou, porque nós chegou fim de semana, não deu tempo de colocar, tá? E é só o menino aqui que coloca aqui em Várzea. Nós já passamos em vários lugares, ele aqui que coloca, porque tem que colocar em cima da carreta, tá? É uma placa, não é essas plaquinhas fininhas, né? É uma placa diferenciada, é uma placa maior. Então tem que colocar lá em cima da carreta. Aí vai ficar para a próxima viagem, como diz o Marrento, tá? Tem que ir trabalhando e ir fazendo as coisas. Tudo ao mesmo tempo, né? Mas eu não vejo a hora de colocar a placa, porque com a placa, as minhas geladeiras vão ficar ligadas direto, todas as duas. E no momento agora, quando eu tô parada, eu deixo uma só ligada e a outra desliga, tá? Dependendo do tanto de tempo que fica parado, mesmo que a gente tem 4 baterias, não aguenta a energia. E a gente quer deixar a geladeira ligada e não tem jeito de deixar, porque 4, e é 4 baterias, né? Que nem vocês sabem, mas mesmo assim, não aguenta. Então tá, tá? As placas nós vamos colocar, mas agora dessa vez não, tem que ser na outra viagem. Agora aqui a gente tá cuidando aqui dessas coisas, né? Arrumamos lá a borracha da porta que tinha descolado. Colocamos aquele limpador, né, que eu falei pra vocês que tava estragado. E agora tá trocando aqui essa válvula aqui de distribuidora de ar. É isso aí. Cuidando aqui da porta. Bora, bora.